Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Hoje a gente está aqui para tratar de um assunto de terminologia que está pegando muita gente na prova de certificação de inspetor nível 1. Vamos lá, acompanhe com bastante atenção. Não esqueça de dar o like no vídeo, compartilhe com seus amigos, ok? Questões para ajudar vocês na prova teórica, não só de inspetor nível 1, mas com LP, PM, EVS. Na prova geral, tá, pessoal? Bastante cuidado com isso aqui, tá? Vamos lá. Tem caído questões desse naipe aqui. Muito cuidado, ó. Vamos lá. O que a gente tem aqui? A gente tem uma diagramação de uma junta que foi soldada, porém ainda tem a representação aqui, ó, das faces de fusão, né, dos bisés, das faces de raiz aqui. Então, o que a gente tem aqui, ó? A cota de número 1, ó, a cota de número 1 aqui, é essa cota aqui, ó, é a minha abertura de raiz, bastante atenção, tá? A cota de número 2, ó, essa cotinha aqui, ó, é a face de raiz, ó. Muita gente confunde isso daqui com penetração de raiz ou metal depositado na raiz, não é isso, tá? A cota de número 3, ó, é essa projeção na raiz da solda além da superfície do metal de base. Aí o pessoal fala: "Ah, isso aqui é reforço de raiz." Nunca fala em reforço na raiz, tá? Sempre que falar de raiz é penetração, ok, pessoal? Gravem bastante isso daí, ó. Então a cota 3 é a penetração da raiz, nunca o reforço da raiz. Reforço, ó, só lá em cima, na face da solda, ok? Ó, a cota de número 4, ó. A cota de número 4, tirando-se qualquer penetração aqui, ó, qualquer projeção na raiz, eu tenho o metal depositado na raiz, ó. Foram os faces de raiz, ó. Daqui até o limite do metal de base. E a cota de número 5, ó, eu tenho a penetração da junta, ó. Penetração da solda na junta, aonde a gente exclui o reforço na face e a penetração da raiz. Por exemplo, se aqui no ensaio visual eu tiver uma penetração além de uma mínima estipulada ou de uma máxima estipulada no meu procedimento, eu tenho uma penetração excessiva. Muito cuidado com isso. Vejam o vídeo várias vezes, porque isso aqui pega o pessoal, tá? Pega bastante. Não esqueçam dos treinamentos que a gente pode estar fazendo, aulas online, treinamentos presenciais aqui no Rio de Janeiro, no CT, ok? Você que está em fase de certificação, não perca essa oportunidade. O mercado está precisando de muita mão de obra qualificada, ok, pessoal? Espero vocês lá. Rumo à certificação e bom estudo!